Aí nós temos os jogadores brasileiros que estão na reserva, olha só. Tem ali um peruano com a camisa da seleção do Peru, Neymar está ali, os jogadores do Brasil que estão na reserva, olha, o peruano está ali brincando com o Neymar, né, fazendo embaixadinha. E o torcedor aqui, o Jorge Basadre, está se divertindo aí com o Neymar, grande atração da seleção brasileira, olha só. É a troca de bola dos dois jogadores, Neymar e o peruano. Imagem exclusiva para você que está ligado no Sport TV. Olha aí o Neymar, dando mais um show, ele não está jogando, mas está brindando o torcedor com seu talento, sua habilidade. Você curte só aqui no Sport TV, a nossa câmera exclusiva. Olha aí o show de Neymar. A levantar o torcedor aqui no Jorge Basadre, na cidade de Tacna. E o peruano é bom também, amigo. Pensa o quê? Olha só, aplaudido ali pelos jogadores do Brasil. Imagem exclusiva da câmera do Sport TV, registrando este grande momento. Está aí o Neymar. Os dois aplaudidos pelo público. Que momento.